Olá, boa tarde a todos e a todas. Eu sou Amaury Polak, diretor da Associação dos Profissionais Universitários da Sabesp, a APU. Começamos agora a primeira sessão do nosso seminário, seminário promovido pela APU, que vai tratar da regionalização do saneamento no estado de São Paulo e no Brasil. Esse seminário tem o objetivo de estimular o debate e o entendimento sobre cenários, propostas, riscos e desafios para a prestação de serviços públicos de saneamento básico e a universalização desses serviços em condições acessíveis e com estabelecimento de tarifas socialmente justas para toda a população. Levando em conta a revisão do marco legal do saneamento, aprovada através da Lei nº 14.026 de 2020, promulgada em 15 de julho de 2020, que promoveu alterações significativas na forma com que os prestadores de serviços de saneamento, quer públicos ou privados, deverão se relacionar com o poder concedente. Esse seminário, então, irá buscar discutir e debater a questão da regionalização. A todos aqueles que estão nos assistindo, agradecemos, né, a audiência e convidamos a assistir também à segunda sessão desse seminário, que no dia 29 de abril deverá tratar da regionalização no cenário nacional. A transmissão será feita por este mesmo canal, também das 17 às 18h30, então marquem bem, próximo dia 29, das 17 às 18h30, em nossa página do Facebook e em nosso canal de YouTube da APU. Bem, para dirigir as palavras, saudações de boas-vindas, eu convido o nosso diretor-presidente da Associação dos Profissionais Universitários da Sabesp, o Edson Soares, para dirigir algumas palavras a todos os ouvintes e internautas aqui presentes. Edson. Senhores e senhoras, muito boa tarde. Tá? Como diretor-presidente da Associação dos Profissionais Universitários da Sabesp, APU, eu dou boas-vindas a todos. Estamos transmitindo ao vivo este evento nos canais da APU, no YouTube, Facebook, Instagram e retransmitindo pelos nossos parceiros. Não deixem de prestigiar nossos canais nas redes sociais, curtindo, comentando e se inscrevendo para receber aí as nossas notificações. A APU é uma associação privada, sem fins lucrativos, com o objetivo de representar e mobilizar os profissionais universitários do saneamento, atuando, de forma participativa, propositiva, para aprimoramento, da categoria da gestão do saneamento e do meio ambiente. Tá? Aproveito aqui para fazer o nosso marketing, tá? E pedindo a vocês que se associem, se juntem a nós e fortaleça a nossa instituição. Tá? É só visitar a nossa página, né, www.apu.com.br. Tá? Esse encontro de hoje inicia um ciclo de debates que tratará da regionalização do saneamento em São Paulo e no Brasil. Tá? Quero agradecer aqui a presença dos palestrantes, Amael Notini, Luiz Santoro e Hugo Marques da Rosa, que gentilmente aceitaram o nosso convite para trazer informações a respeito da regionalização do saneamento por ocasião da revisão do marco legal. Quero ressaltar também, tá, que no dia 29, né, na próxima quinta-feira, teremos um segundo dia de seminários com novos palestrantes. Tá? Espero que todos aproveitem os debates
com profissionais renomados no setor de saneamento que estão hoje aqui com a gente, né? E quero muito obrigado, né? Quero dar meu muito obrigado e devolvo a palavra ao moderador. Muito obrigado. Agradecemos muito as suas palavras, Soares. Importante aqui a manifestação do nosso presidente, né, dando bastante incentivo para que nós possamos seguir adiante com essa missão da APU de promover o debate e sobre a gestão do saneamento, não só em São Paulo, mas também no Brasil. Grato, Soares. Bem, dando seguimento ao evento, né, nesse primeiro dia de debate, como havíamos comentado no início, nós vamos abordar o tema da regionalização do saneamento em São Paulo. Né? E para debater esse tema, nós temos conosco o Amael Notini Moreira Bahia, que é coordenador de assuntos jurídicos do Observatório Nacional de Direitos à Água e Saneamento, o ONDAS, que vai apresentar em sua palestra o tema das estruturas de regionalização da Lei 14.026/2020. Também temos conosco aqui o Luiz Ricardo Santoro, que é secretário-executivo da Secretaria de Infraestrutura e Meio Ambiente do Estado de São Paulo, a CIMA, que irá discorrer sobre as perspectivas da regionalização do saneamento no Estado. E também temos conosco o Hugo Marques da Rosa, que é ex-secretário de Saneamento e Recursos Hídricos e presidente da Método Engenharia, que irá abordar as oportunidades e riscos para o saneamento paulista. Antes de iniciarmos as palestras, nós vamos fazer uma pequena descrição, né, do currículo de cada um dos nossos convidados. Tá? O Amael Bahia, Amael Notini Bahia, além de coordenador de assuntos jurídicos do ONDAS, ele é advogado, bacharel e mestrando em Direito pela Universidade Federal de Minas Gerais e tem intercâmbios acadêmicos na Université Paris Panthéon Sorbonne e também na Fudan University na China. O Luiz Ricardo Santoro é graduado em Engenharia Civil e Economia pela Universidade de São Paulo e pós-graduado em Engenharia de Segurança pela Universidade de Mackenzie. Atuou no setor da construção civil até 2006 e na Prefeitura de São Paulo foi subprefeito de Campo Limpo e gestor nas áreas de infraestrutura urbana, serviços e obras, e também como secretário adjunto da Secretaria Municipal de Infraestrutura Urbana e Obras. Exerceu a gestão da Diretoria de Infraestrutura e Engenharia da SPTUR, São Paulo Turismo, e o Departamento Administrativo da Financiadora de Inovação e Pesquisa, FINEP, no Estado de São Paulo. Hugo Marques da Rosa é engenheiro de produção, formado pela Poli USP, mesmo berço aí de graduação do Luiz Santoro e também meu, e CEO e fundador da Método Potencial Engenharia, empresa que é hoje referência entre as maiores companhias do setor de construção e infraestrutura, com 48 anos de atuação. Hugo foi secretário de Recursos Hídricos, Saneamento e Obras do Estado de São Paulo, de janeiro de 88 a novembro, janeiro de 95 a novembro de 98, e foi presidente do Conselho de Administração da Sabesp, do Conselho Estadual de Recursos Hídricos e do Conselho Estadual de Saneamento no mesmo período. Foi eleito vice-presidente do Greenpeace Brasil de 2001 a 2005 e participou como membro do Conselho Consultivo de Prospecção da Suez Environnement, de 2004 a 2010. Também foi membro do Conselho Brasileiro de Construção Sustentável, CBCS, de 2007 a 2010, e membro do Conselho de Administração do Green Building Council Brasil, GBC, de 2007 a 2016. Esse é um breve currículo dos nossos palestrantes. Lembrando, né, que todos que estão nos assistindo podem emitir, aliás, convido a todos que emitam suas opiniões nos links, né, de YouTube e Facebook, né, e lembro que todas as opiniões aqui não necessariamente exprimem a visão institucional da APU e nós damos espaço para todo o contraditório, sempre muito importante isso na nossa entidade.
Como dissemos, né, você pode fazer suas manifestações e enviar perguntas através dos canais YouTube e Facebook, e nós iremos buscar responder a todas as perguntas aqui dos internautas que nos assistem. Tá? E esse vídeo, evidentemente, ficará disponível para assistir qualquer pessoa após o seu término. Bem, para iniciar, então, as apresentações, eu vou passar a palavra ao Amael Notini, né, para que faça a sua apresentação a respeito da regionalização e a Lei 14.026 de 2020, em torno de 20 minutos. Amael, por favor, está com a palavra. Muito obrigado, Mauri. Gostaria inicialmente de agradecer à APU e nas pessoas do Mauri e do Edson pelo convite para tratar de um tema tão importante. E é verdadeiramente uma honra poder estar nessa mesa com membros tão distintos. Vou passar aqui então a compartilhar minha tela para a gente começar a abordar o tema. Funcionou? Vocês estão conseguindo ver? Sim, está perfeito. Pode continuar. Ótimo, obrigado. Bom, então a gente vai tratar das estruturas de regionalização, que é importante ressaltar que vem de modelos antigos do nosso regime constitucional, mas com novas exigências. E quais são essas estruturas de regionalização? Essa vai ser a base da apresentação. São os três modelos. Eles estão aqui divididos por cores, né? Porque o primeiro modelo, ele é compulsório, né? São nossas regiões compulsórias no modelo de região metropolitana, aglomeração urbana e microrregião. E de outra forma, temos os modelos voluntários colocados pela lei das unidades regionais de saneamento básico e dos blocos de referência. Cada um desses tem suas peculiaridades, mas todos eles vêm de uma base normativa constitucional que vai ser explicada cada um a seu tempo. Inicialmente, é importante fazer alguns excursos. Por que regiões, estruturas de regionalização e não prestação regionalizada? A lei, ela fala em prestação regionalizada, e eu acho que é importante trazer essa questão, porque às vezes traz uma ideia equivocada do que essas regiões vão efetivamente realizar. Veja-se bem o artigo 3, inciso 6º da lei, que define a prestação regionalizada como a modalidade de prestação integrada de um ou mais componentes de serviço público de saneamento básico em determinada região cujo território abrange mais de um município. Com base nessa redação, a lei, ela traz a impressão de que essas regiões necessariamente vão implicar numa prestação unificada, e que essas estruturas são voltadas ao serviço, à prestação do serviço em si. E isso não é realidade. Essas estruturas de regionalização, elas vão dispor sobre todos os aspectos referentes à política pública desse serviço público, dos serviços públicos de saneamento básico, abrangendo o planejamento, a fiscalização, regulação e também a prestação, sendo direta ou contratada, unificada ou não. E isso vai ser delimitado, né? Cada uma dessas hipóteses vai ser melhor definida nos instrumentos de criação de cada uma dessas entidades. Pois bem, esses modelos, como eu já adiantei, eles são antigos, eles vêm de um regime constitucional, apesar da nova roupagem, dos novos nomes, que já existiam. Então, qual que é a urgência? Por que que a regionalização se tornou um tópico tão importante no saneamento atualmente? A primeira resposta para isso é que a alocação dos recursos públicos federais, os financiamentos com recursos da União, ficam condicionados, e isso na nova redação da Lei 11.445. A estruturação da prestação regionalizada, essa é a modalidade compulsória, que a mera criação da lei já atende ao critério de regionalização, e também a adesão pelos municípios às estruturas de regionalização,
Nesse caso, seriam as unidades regionais de saneamento básico e os blocos de referência, ou seja, os municípios, eles precisam aderir a essas estruturas para poder acessar os recursos federais. E um outro ponto é que o artigo 15 da Lei 14.026 traz a possibilidade, né, da União estabelecer de forma subsidiária aos estados os blocos de referência. Então, e é até interessante essa redação, porque ela fala que a competência da União somente será exercida caso as unidades regionais não sejam estabelecidas pelo Estado no prazo de um ano de publicação da lei. A lei foi promulgada no dia 15, publicada no dia 16, então é um prazo aí que está se aproximando, mas é importante ver que aqui a lei ela fala só das unidades regionais de saneamento básico, quando também é possibilitada ao Estado a formação, né, das regiões compulsórias que atendem aos critérios aí de estrutura regionalizada. Então, na ausência dessas modalidades previstas ao Estado, tem essa atuação junto à União, que a gente vai abordar mais para frente de forma individualizada. Pois bem, a primeira modalidade, por assim dizer, é a da região metropolitana, aglomeração urbana e microrregião. Cada uma dessas tem suas próprias peculiaridades, né? O Estatuto da Metrópole traz uma definição para a região metropolitana e para a aglomeração urbana. Cada ente federado tem a sua própria regulamentação específica, geralmente na Constituição Estadual e também em regimes específicos. Mas aqui, para tratar de forma mais abrangente, a gente vai observar o primeiro o regime constitucional, depois o regime federal para essas estruturas e, por fim, alguns problemas que a gente encontra na estruturação desse modelo. Pois bem, de início, o artigo 25, parágrafo 3º da Constituição Federal, traz esses seguintes requisitos. Essas regiões compulsórias são estabelecidas por lei complementar, são constituídos por municípios limítrofes para organizar, planejar e executar as funções públicas de interesse comum. E aqui é importante notar que as funções públicas de interesse comum são muito mais abrangentes do que o mero serviço, é a política pública atinente à matéria específica abordada. Então, traz diversos aspectos a respeito da questão a ser planejada e executada no âmbito das regiões metropolitanas. A lei ela não muda muito isso, ela faz referência ao artigo 25 e também faz referência ao Estatuto da Metrópole quanto à criação e instituição dessas modalidades. Então, quais são os elementos centrais que estão na lei e na Constituição? A criação por lei complementar estadual tem a necessidade dos municípios limítrofes, que não é uma exigência que é observada nas outras modalidades, a integração também, só no caso dessa possibilidade, é compulsória, e aí trata das funções públicas de interesse comum. Seguindo o Estatuto da Metrópole, quais são os critérios mínimos para a criação dessas regiões? É importante notar que o Estatuto da Metrópole traz a necessidade de estudos técnicos e audiências públicas para envolver os municípios a serem incluídos nessa unidade territorial, para trazer mais legitimidade a esse processo, que é muito importante, já que o município ele não está participando ali ativamente, né, no legislativo estadual na formulação da norma. Então, é importante ter esse input dos municípios. Também a lei complementar, ela tem que definir, pelo menos, os municípios integrantes, as funções públicas de interesse comum, a estrutura de governança, que também tem um modelo básico, que eu vou apresentar a seguir, e os meios de controle social. É importante notar que também, nesse caso, como também das outras unidades, a lei estadual ela pode trazer mitigações para riscos que são levantados na lei federal. A lei federal ela traz elementos de questionável constitucionalidade que podem implicar ali depois em um problema de governança para as regiões criadas. Então, no planejamento dessas regiões, na modelagem da estrutura a ser formada, é importante averiguar esses riscos e alguns pontos complexos a gente vai abordar logo à frente.
A governança ela é estruturada basicamente nesses quatro sistemas, que seria a instância executiva, a instância colegiada, deliberativa, organização pública com funções técnico-consultivas e o sistema de alocação de recursos e prestação de contas. Esse seria o modelo básico do Estatuto da Metrópole, que deveria ser seguido para a criação dessa estrutura de governança. E tem um aspecto específico interessante em relação à instância colegiada, que deve-se manter uma paridade na tomada de decisão para que não seja considerada uma abusividade de um ente, uma sobreposição do ente sobre o outro. Isso é uma questão que vai ser analisada também a respeito da jurisprudência do STF. Aqui a gente passa para alguns temas que já têm um desenvolvimento na nossa jurisprudência constitucional e são tratadas de uma forma um pouco diferente pela lei, podem ter impacto também nos outros modalidades de regionalização. A lei ela estabelece a titularidade dos serviços públicos de saneamento básico, alocando o interesse local e o interesse comum, que também é um tema complicado, mas a titularidade, acima de tudo, ela vem colocada como os municípios, o Distrito Federal, no caso de interesse local, e o Estado, em conjunto com municípios, que compartilham efetivamente instalações operacionais nas regiões compulsórias, né? O STF ele não tem esse entendimento tão claro. Esse é um elemento que pode se tornar um risco ou não, a depender do julgamento das ADIs que estão em curso, porque o exercício da titularidade sobre saneamento básico nas regiões metropolitanas não importa em uma simples transferência dessa titularidade ao Estado. Na verdade, seria o exercício da titularidade de forma conjunta pelos municípios em um colegiado interfederativo, que o Estado faz parte, mas não é o mesmo que atribuir ao Estado a titularidade desse serviço. Portanto, isso é um aspecto a ser analisado. É um aspecto que também surge de forma repetida na jurisprudência do STF. Esse primeiro eu não mencionei, mas o 1842 do Rio de Janeiro e aqui o 277 da Bahia. Duas ADIs que trazem essa imposição da STF da impossibilidade de deslocar para o Estado a titularidade da prestação de serviço. Claro, a lei traz, em conjunto com os municípios, ainda traz esse critério do compartilhamento de infraestruturas, mas é um ponto de atenção. Com base nessa titularidade do Estado, têm surgido teorias a respeito da possibilidade da contratação de entes que fazem parte da administração indireta do Estado nessas regiões compulsórias, a partir de contrato de gestão, já que não seria necessário a transferência, né, essa delegação entre entes federados por meio do contrato de programa, seria possível direto a efetivação do contrato de gestão, uma das possibilidades que está sendo analisada aí a partir da redação da própria lei que atribui essa titularidade ao Estado em conjunto aos municípios. Outra questão, como já adiantado, é a questão do interesse comum versus o interesse local. A lei, ela traz essa necessidade do compartilhamento de instalações operacionais de infraestrutura, especificamente abastecimento de água e esgotamento sanitário, apenas dois dos componentes, né, dos serviços de saneamento básico, né? Então, isso é um problema por dois motivos. O primeiro, porque o STF já entendeu que é inconstitucional a restrição do conceito de interesse local, né, na essência da autonomia dos entes municipais. Então, nessa definição realizada pelo STF, tem-se uma certa descrença, né, uma certa limitação, ainda que em lei federal, dessa possibilidade de atuação de um serviço que é predominantemente local, ainda que exercido de forma conjunta, em um colegiado interfederativo, no caso das regiões metropolitanas, aglomerações urbanas e micro-regiões. Também tem uma outra questão que é muito relevante, que após a edição da lei, já em dezembro de 2020, foi julgado em embargo de declaração aquela decisão que a gente comentou lá atrás, a ADI 1842, e nessa decisão o STF ele ressalta que há a possibilidade de criação dessas regiões compulsórias para atender às exigências de higiene e saúde pública, assim como da viabilidade econômica e técnica aos municípios menos favorecidos, o que não é exatamente o que se coloca aqui na lei, né?
aqui dá a impressão um pouco que para existir o interesse local seria necessário esse compartilhamento de instalações e, bom, esse não é o panorama constitucional que a gente observa na jurisprudência do STF. É até engraçado porque esses parâmetros adotados no julgamento são adotados para as unidades regionais de saneamento, como a gente vai ver logo agora, a seguir. Pois bem, agora a gente começa as modalidades voluntárias previstas pela lei. E aí, no aspecto constitucional dessas modalidades, elas tiram sua legitimidade do artigo 241, da possibilidade de os entes federados disciplinarem por meio de lei os consórcios e convênios de cooperação para autorizar essa gestão associada, né? E aí a lei, ela traz os requisitos do estabelecimento por meio de lei ordinária, os municípios aqui são não necessariamente limítrofes, e aí, como é adiantado a questão do STF, podem atender às exigências de higiene e saúde pública, assim como viabilidade econômica e técnica aos municípios menos favorecidos. Então, são esses três elementos centrais: a criação por lei ordinária estadual, ao contrário das compulsórias, seria por lei complementar, composta por municípios não necessariamente limítrofes, e de adesão voluntária. Aqui é uma questão importante se observar que, apesar de estar de forma muito tímida no Estatuto da Metrópole, a Lei 14.26, ela altera o Estatuto da Metrópole para aplicar os seus positivos ao que couber às unidades regionais de saneamento básico. E com base nesse entendimento, né, e vendo os dispositivos já apresentados sobre o Estatuto da Metrópole, tem-se o entendimento de que os estudos técnicos e audiências públicas devem ser realizados envolvendo esses municípios a serem incluídos nessas zonas, para atender aos requisitos do Estatuto da Metrópole, como exigido por essa inclusão da Lei 14.026, assim como o modelo de governança interfederativa, que já foi apresentado, mas que é levantado pelo Estatuto da Metrópole para gerir essa governança das funções públicas de interesse comum. Uma questão que é complexa e tem sido muito debatida a respeito da Unidade Regional de Saneamento é a respeito da adesão, porque, e essa é uma coisa que aqui na lei ela é disciplinada de forma aparentemente legítima, mas ela coloca a dispensa, em caso de convênio de cooperação, da necessidade de autorização legal. Com base nessa dispensa da lei federal, o decreto 10.588 traz a possibilidade de declaração formal pelo prefeito de adesão aos termos da lei ordinária. Qual é o problema, então? O problema é que, na interpretação do artigo 241 da Constituição Federal, em que diz que, por meio de lei, os consórcios públicos e convênios de cooperação têm que ser autorizados para a gestão associada de serviços públicos, tem-se uma dupla interpretação do artigo. A primeira é que esses entes federados podem disciplinar normativamente esses instrumentos, bem como devem autorizar a participação do respectivo ente federado por meio de lei específica autorizativa para a participação. Então, aqui a gente tem um problema de conflito, né? Porque, eventualmente, uma declaração de inconstitucionalidade dessa dispensa genérica, né, da lei pode trazer uma invalidade dessa declaração formal que deveria ter sido precedida de uma autorização legislativa. Uma questão que, bom, apesar de estar posta... Imael, só pedir aí para tentar concluir em 3 minutos, por favor. Claro, já estou indo para finalizar. Então, tem a questão da autorização legislativa que tem que ser observada ali pelos estados enquanto um panorama de risco para a gestão associada. Uma outra questão é a sobreposição dessas unidades com as regiões metropolitanas, já que vai ter uma sobreposição ali de competências, né? Já que em vários estados, em várias regiões metropolitanas existentes, existe competência sobre a função pública de interesse comum de saneamento básico. Então, teria um duplo exercício dessa competência. E aí, a lei ordinária do estado não poderia revogar, né, ou modificar tacitamente essa lei complementar estadual que define essa
competência e haveria essa sobreposição. Isso pode ser também um elemento, eventualmente, de risco para a instituição dessas unidades regionais. Passando, então, para o último, já a finalização do bloco de referência, também tem a mesma base constitucional, né, seria os consórcios públicos ou convênios de cooperação, e a lei traz isso de forma expressa, ao trazer que, apesar de formal, de estabelecido pela União, ou seja, a União estabelece suas diretivas territoriais, vai ser formalmente criado por gestão associada dos titulares. E aí tem três elementos centrais, novamente, o estabelecimento pela União, mas apenas de forma diretiva e territorial. Bom, eventualmente, talvez mais do que isso, mas a formação efetiva desses instrumentos é pelos municípios. Então, e nesse caso também municípios não limítrofes. E a adesão, ela também incorre na mesma questão anterior, que diz respeito à possibilidade de apenas de assinatura do convênio de cooperação e não aprovação por lei específica. Esses, eu acredito, são os temas centrais a abordar na lei e, eventualmente, os blocos de referência vão se tornar uma questão mais polêmica à medida que a União comece a estabelecer, a exercer sua competência subsidiária, mas aí ficam essas reflexões para análise dessas estruturas já postas e estão sendo desenvolvidas. Novamente, muito obrigado, eu fico à disposição para questionamentos e dúvidas adicionais. Muito obrigado. Agradecemos muito a sua exposição, Amael, foi muito bom aí ouvir você e dar essa aula a respeito aí da Lei 14.026 e da regionalização. Muito bom aí. Do ponto de vista jurídico. Vamos passar agora, sem mais delongas, ao Luiz Ricardo Santoro, nosso secretário executivo da CIMA, que vai falar sobre as perspectivas da regionalização do saneamento em São Paulo. Luiz, está com a palavra. Boa tarde a todos. Primeiro, eu gostaria de agradecer o convite feito pela APU, pelo Amauri e na figura também do Edson Soares. É um orgulho estar aqui conversando com tão alta qualidade dos debatedores, no caso o Amael e o Hugo Max da Rosa. Hoje, né, não, quer dizer, no dia de ontem, nós publicamos, né, foi publicado o projeto de lei para a regionalização. Eu estou com dificuldade aqui, acho que você já chegou a aparecer a apresentação, não? Sim, já está na tela, pode... Então, acho que é só pôr no modo apresentação do PowerPoint, aí fica legal. Ver se melhora agora? Está no modo apresentação. Já está na apresentação ou não? Ainda não. Acho que eu vou ter que sair, então. Sim. Não estou... A tecnologia a gente apanha, né? Um pouquinho aí. Acho que é só deixar, tá na sua tela do computador e aí... E agora? Clicar no share. Vamos ver agora. Calma que tá aparecendo. Perfeito, perfeito. Aí é só... Opa, não cheguei adiante. Tá, então, como diz o Amael, né? Isso é... Opa, não está mudando? Opa, tá bom. Então, são os três tipos, né, de como prevê a lei, né, que é a região metropolitana, também ele descreveu, a unidade regional de saneamento básico, que é o que nós vamos conversar um pouco mais a fundo, e o bloco de referência. É importante dizer que
existe uma preocupação nossa, uma vez que o prazo que nós temos para aprovação dessa lei é 15, 16 de julho, né? Que é o período, é um ano depois da promulgação da Lei Federal 14.026. Caso não tenha, o Estado não promulgue essa lei, né? A União vai poder também entrar com esse bloco, fazer os blocos de referência através da ANA, e será feita essa nova distribuição das regiões para os contratos de saneamento. As unidades regionais de água e esgoto, ela deve ser criada pelos estados por lei ordinária até 15/7/21. Elas devem apresentar sustentabilidade econômico-financeira e contemplar preferencialmente ao menos uma região metropolitana. Por que que isso é importante? Porque o marco legal do saneamento, ele tem no fundo, um objetivo que é viabilizar a universalização dos serviços de saneamento. E um ponto muito importante é exatamente a sustentabilidade econômico-financeira. Ele permite que se alcance ganhos de escala no desenvolvimento, na implantação dos sistemas, né, do sistema de água e esgoto, e que torne viável e consiga parar de pé a operação. Essa adesão, como bem disse o Amael, ela é facultativa, isso é, os municípios poderão aderir a essas unidades regionais e terão um prazo de 180 dias para aderir a essa nova divisão. A adesão é compulsória para os municípios integrantes das regiões metropolitanas, micro-regiões, os aglomerados urbanos que compartilham efetivamente instalações operacionais, que é aquele primeiro caso que ele citou. E a estrutura de governança é exatamente como foi definido, que é a do Estatuto da Metrópole. Nessas unidades regionais de água e esgoto, o governador e os prefeitos poderão formalizar a gestão associada via convênio de cooperação, sem a necessidade de autorização legal. Também é possível formar consórcios de municípios. Num segundo passo, os planos municipais de saneamento deverão ser substituídos por planos regionais e deverá ser definida uma entidade responsável pela regulação e fiscalização dos serviços. Isso é muito importante. E o nosso projeto de lei tem essa diretriz. Os indicadores que levamos em consideração foi o N012, que é o desempenho, que vai definir a capacidade de rentabilidade do sistema para poder formar esses grupos, essas regiões. Isso é importante porque aí você pode ter o subsídio cruzado, unidades mais viáveis, e você tem uma tarifa única para esse bloco todo. A nossa proposta são quatro blocos. Um bloco sudeste, que são os municípios que hoje já têm o contrato com a Sabesp. A unidade 2, que é a região central do estado, dos municípios não operados pela Sabesp. A unidade leste, a mesma coisa. E a unidade norte é o complemento.
nós utilizamos para para justificar, né, essa escolha, os índices de atendimento urbano de água, os índices de atendimento urbano de esgoto, tratamento de esgoto, índices de perdas e os indicadores SNIS que levaram a toda essa simulação. Foi um trabalho muito grande de viabilizar e atender as condições previstas em lei para serem viáveis esses blocos e eles terem condições de serem competitivos. E você conseguir ter universalização e uma tarifa justa. Essa é a nossa grande preocupação. Aqui nós temos os valores de investimento previsto, tanto em água quanto em esgoto, para os respectivos blocos que nós estamos propondo, baseados no Atlas de Água e Esgoto. O Atlas de Esgoto prevê a universalização até 2035, então nós temos que fazer um ajuste para 2033. Esses números terão que ser melhor afinados no momento que tiver a formação de cada bloco. E esses números que nós temos aqui prevendo a universalização de água até 2025. Tá? Isso para ter uma referência de como nós fizemos esse estudo. E aqui a unidade, que são os municípios operados pela Sabesp. São 342 contratos-programa, que não existem mais contratos-programa depois da promulgação do marco de saneamento. São 25 contratos de concessão vigentes e 3 municípios com contratos vencidos, que a Sabesp está renegociando. Este bloco também atende aos critérios da lei, isso é, sustentabilidade econômico-financeira assegurada, compreende mais de uma região metropolitana, uma entidade única de regulamentação, isso é importante, já que nós vamos ter uma das necessidades é de se definir o órgão regulador, no caso da Sabesp e a Sesp. O modelo tarifário já considera a prestação regionalizada, nós temos uma tarifa única, e a equidade das tarifas é que é outra necessidade, já está em consulta pública. Ela atinge a universalização até 2033. Qual é o caminho agora a ser seguido? Nós temos que consolidar a proposta do governo do Estado, a minuta do PL, e já foi encaminhado para a Assembleia Legislativa. Na Assembleia Legislativa será o fórum de discussão deste PL, desta proposta que nós estamos fazendo, que a CIMA está fazendo. Vão ocorrer debates e podem... existem eventuais emendas parlamentares. Estamos trabalhando para aprovação e publicação dessa lei até 15 de setembro. E a secretaria irá monitorar a adesão dos municípios nesses 180 dias previstos em lei para a adesão nesse sistema. Aqui nós temos os indicadores SNIS, né? Então é a despesa, o custo por metro cúbico faturado, a tarifa média. Acho que o público aqui desse encontro conhece bem esses indicadores, né? Acho que seria besteira eu continuar explicar cada um desses, acho que todo mundo conhece muito bem. Mas tudo isso visando, nós temos
uma universalização até 2033. Isso é o que é mais importante, é uma questão de saúde pública, é um direito de toda a população ter saneamento. Então, nós estamos buscando, e nós acreditamos que, com a regionalização, nós tornamos, existe a possibilidade, a viabilidade de a gente alcançar essa universalização. Então, é isso que eu queria mostrar para vocês. Estou aqui disponível para as dúvidas e questões. Agradeço, Santoro, por suas palavras, sua exposição, e trouxe aí bastante novidades aqui para o nosso debate, certamente aí, debate, muitas novidades e muitas dúvidas que certamente surgirão aqui nos nossos espectadores aqui. Lembrando sempre a vocês, né, nós estamos em campanha aqui na APU, campanha para novos associados, então associe-se à APU, é importante aí a adesão de novos associados aqui para que nossa entidade continue a promover eventos desse porte aqui, como estamos fazendo hoje. Gostaria de convidar então para a sua exposição o Hugo Rosa, né, nosso ex-secretário de Saneamento e Recursos Hídricos, né, e que vai falar sobre oportunidades e riscos para o saneamento paulista. Hugo, está com a palavra, por favor. Muito obrigado. Então, primeiro, eu gostaria de agradecer a Pio pelo convite e gostaria de contar uma historinha de como eu conheci a Pio em dezembro de 94. No dia 23 de dezembro de 94, eu recebi do Covas o convite para ocupar a Secretaria de Recursos Hídricos, Saneamento e Obras. E foi um convite totalmente inesperado, não tinha participado de campanha, não tinha nenhuma proximidade com... Não tinha a menor pretensão de participar de governo. E o Covas me fez o convite dia 23 de dezembro, véspera do Natal, era o último dia, era uma sexta-feira, e eu tava, não conhecia nada sobre o que tinha sido proposto na campanha, quais eram os objetivos do governo. Então, sou gaúcho e ia passar o Natal no Rio Grande do Sul, e aí me deram um programa de governo, fui o fim de semana, li o programa de governo. E aí, segunda-feira, eu estava na FIP, no prédio da FIP, na cidade universitária, com o governo provisório, tinha que montar, do dia 26 de dezembro até o dia 1º de janeiro, uma diretoria para a Sabesp, tinha que montar toda a estrutura da secretaria, e eu não tinha pensado em nada, e tinha um programa de governo para cumprir. No final de 94, talvez... pouco se lembre, mas nós estávamos com um racionamento de água na região metropolitana de São Paulo. Era comum o rodízio, mas nós estávamos com um racionamento de água, porque as represas tinham baixado muito e havia o risco de nós ficarmos completamente sem água em parte da região metropolitana. E aí, no dia 31 de dezembro, o governo Fleury, que saiu, fez uma péssima gestão, simplesmente cancelou o racionamento, voltou à prática normal do rodízio, sem que o reservatório tivesse água. E aí, no dia 26 de dezembro, nessa segunda-feira, eu recebi uma visita de diretores da APU que apresentaram um plano que estava muito coerente com o programa de governo de como cumprir as metas. Uma das metas era acabar com o rodízio, e a Sabesp tinha dado prejuízo no ano de 94, tinha alguns financiamentos federais que estavam na iminência de perder, e aí esse plano que a APU apresentou era perfeitamente viável e decidimos implantar, e grande parte da reversão que aconteceu com a Sabesp se deve exatamente
a esse trabalho da PU. Então, por conta disso, eu tenho um enorme orgulho e um enorme prazer de participar desse evento a convite da PU. Bom, então, a primeira coisa que está patente nessa legislação é que isso envolve três níveis de governo. Envolve o governo federal, a União, governo estadual e governo municipal. E o primeiro comentário que eu gostaria de fazer é que a gente está acostumado a falar de governo federal, em federação, em união, mas nós somos tudo menos uma federação. Então, se nós compararmos, por exemplo, com os Estados Unidos, aí sim, os estados são Estados Unidos, porque eles se uniram para formar um estado. E eles têm uma autonomia, os entes federativos têm uma razoável autonomia. Até questões assim, importantes como pena de morte, direito ao aborto, até a língua. Eu me lembro que um certo momento na história americana, a Flórida estava na dúvida se deveria adotar o inglês ou o espanhol como língua oficial, e a tendência era adotar o espanhol. E, no fim, acabaram decidindo que iam adotar todas as sinalizações de trânsito, todas essas coisas públicas, iam adotar os dois idiomas. Mas os estados nos Estados Unidos têm um grande nível de autonomia. Nós nos surpreendemos quando existem eleições que cada estado tem um sistema eleitoral diferente. Mas isso é realmente uma federação. Nós não somos uma federação e também não somos uma união. Porque você só pode unir coisas que estavam previamente separadas. Não é o caso do Brasil. Nós tínhamos capitanias hereditárias que viraram províncias. A nossa primeira Constituição falava em províncias. E é o que, de fato, os nossos estados são. Porque a palavra Estado implica em soberania. E os nossos estados têm tudo menos soberania. Quer dizer, uma lei federal sobre saneamento, mandando que os estados regionalizem o saneamento, dando prazo para os estados fazerem isso. E, se não for feito, a própria União vai decidir como regionalizar o saneamento em cada estado, é um demonstrativo cabal que nós não somos nem federação, nem União, nem nada parecido. Nós temos um governo central, um governo nacional, que comanda os estados e faz o que acha que deve fazer, sem observar a soberania dos estados e a soberania dos municípios. E aí, quando a gente fala em três níveis de governo, sempre tem uma questão que muitos assuntos, muitos temas são regionais. E aí, como é que você administra questões regionais? Então, falando aqui, por exemplo, da nossa região metropolitana de São Paulo, mas isso vale para todas as regiões metropolitanas. Eu fico tentando descobrir alguma coisa numa região metropolitana que é municipal. Se a gente pensar, por exemplo, aqui pensar no nosso caso, mananciais, todo saneamento é regional. Se a gente pensar em segurança, bandido não respeita limite de município. Se a gente pensar em transporte, a gente tem que pensar no transporte do ponto de vista metropolitano, porque tem pessoas que moram num município e trabalham em outro, a movimentação é grande, mas nós temos um sistema de transporte coletivo chamado metrô, e que na realidade não é metropolitano. Praticamente todos os países do mundo, todas as grandes cidades do mundo, quando você tem um metrô, é um metropolitano. O nosso metropolitano é um municipalitano, porque todas as linhas do metrô começam e terminam na cidade de São Paulo. Então, e aí nós temos questões. Quando a gente pensa, por exemplo, na questão do uso e ocupação do solo, que é fundamental numa região metropolitana e fundamental numa região metropolitana como a de São Paulo, que nós temos uma grande escassez de água, que é a questão da proteção dos mananciais. Então, nós deveríamos ter planos diretores metropolitanos, planos diretores regionais, e não o que nós temos em que cada cidade faz o seu plano diretor e
há uma tentativa depois de compatibilizar isso com as necessidades regionais. Praticamente tudo. Eu fico tentando descobrir alguma coisa que a gente possa imaginar que é uma política que possa se resolver dentro do município. Por exemplo, emprego. Como é que o município da região metropolitana de São Paulo vai zerar o emprego? Se o município começar a gerar muito emprego, pessoas dos outros municípios vão vir para esse município. Então, a rigor, todos os problemas que nós temos, todas as políticas públicas deveriam ser metropolitanas, e isso não é só a região metropolitana de São Paulo, deveriam ser regionais. Por exemplo, nós temos na região metropolitana de Campinas, ali no, na bacia do, do Piracicaba, Capivari e Jundiaí, cada vez os sistemas mais integrados. Então, e essa questão regional ainda é uma questão que é muito mal tratada, não diria nem em termos de legislação, mas em termos práticos. Então, aqui, por exemplo, na nossa região metropolitana de São Paulo, a gente tinha uma legislação dos anos 70 que foi razoavelmente implantada. Depois, houve uma tentativa nos anos 90 de melhorar essa legislação dos anos 70, mas, na prática, isso não acontece. Por exemplo, a extinção da Implaza, eu acho que é um exemplo claro de que a gestão regional não está sendo exercida pelo Estado, e o Estado tem uma obrigação em tudo aquilo que é regional. Bom, falando um pouco de saneamento, o saneamento tem uma enorme dependência da água, dos recursos hídricos. Então, saneamento e recursos hídricos tem que ter um tratamento em termos regionais semelhante, quer dizer, a bacia hidrográfica deve ser a base para a regionalização, porque os nossos sistemas de saneamento são cada vez mais integrados. Então, dando exemplo do nosso caso da Sabesp, uma das coisas que foi feito no meados dos anos 90, na gestão do Covas, foi uma regionalização da gestão da Sabesp e levando em conta as bacias hidrográficas. E isso resultou em uma muito melhor satisfação da população. A Sabesp era campeã de queixas no PROCON naquela época. Eu consultei agora como é que está isso em 2021, a Sabesp está em 17º lugar e com 83,6% das reclamações resolvidas. E a Sabesp é a empresa que, do Estado de São Paulo, tem o maior número de clientes. Mais de 2/3 das pessoas do Estado de São Paulo são clientes da Sabesp. E mesmo assim, empresas com muito menos clientes da Sabesp têm muito mais reclamações. A Sabesp está em 17º lugar. Uma outra questão que a gente também tem que levar em conta quando pensa em regionalização são as mudanças climáticas. Se nós olharmos o mundo e pegarmos tanto o hemisfério sul como o hemisfério norte, entre os paralelos 15 e 25, mais ou menos, a maior parte dos desertos que nós temos no mundo se situa nessa latitude. Aqui mesmo na América do Sul, nós temos o Atacama, que está na mesma latitude de São Paulo. Então, nós vamos ter cada vez mais escassez de água. Apesar da gente ter uma aparente boa disponibilidade de água na região metropolitana de São Paulo, a gente sabe que a disponibilidade per capita é uma das menores do Brasil. Então, qualquer coisa que se faça em termos de gestão de saneamento tem que levar em conta os recursos hídricos e a disponibilidade dos recursos hídricos, não só hoje, como no futuro. Bem, essa legislação nova, ela tem como objetivo a universalização do serviço de saneamento. E parece que é uma mágica mais ou menos assim. Existe hoje no Brasil cerca de 30% da população que não tem acesso a serviço de saneamento, a água tratada e a coleta de esgotos. Então, com a eventual privatização ou com... vai se obter essa universalização, porque haverão mais recursos disponíveis.
O que ocorre é que essa população que não tem acesso ao saneamento também é uma população de muito baixa renda, é população de menor renda. E essa população não consegue pagar uma tarifa que consiga sustentar o investimento necessário. Ninguém vai fazer um investimento se não tiver um retorno, e esse retorno vem através da tarifa. Então, se você tem uma população que não é atendida e que não tem condição de pagar a tarifa que possa remunerar o investimento, você não vai ter investimento. Então, a única forma de se conseguir a universalização do serviço de saneamento é através de subsídio. E como é que se obtém esse subsídio? Se nós pensarmos aqui do estado de São Paulo, o recurso federal e o recurso estadual que são destinados como subsídio, como orçamento, como investimento a fundo perdido no saneamento, é praticamente nada. O recurso é ínfimo e até pelo contrário, o saneamento contribui para a receita do Estado, porque a Sabesp recolhe impostos sobre os seus serviços, as empresas que operam o saneamento pagam impostos. E, além disso, a Sabesp ainda paga dividendos. Então, a única forma, então, de termos a universalização é com subsídio cruzado. E esse subsídio cruzado tem vários mecanismos. Vamos dizer, quem consome mais paga um preço unitário maior, a indústria subsidia o consumo privado. Mas existem regiões que são regiões com menor renda. O Brasil é um país que tem uma enorme desigualdade de renda, e mesmo dentro do estado de São Paulo, que é o estado mais rico, nós temos muitas desigualdades de renda regionais. Tem regiões que só vão conseguir universalização do saneamento se elas receberem subsídio de outras regiões. Então, o subsídio cruzado não, muitas vezes vai ter que ser também interregional. Então, para isso, vai ser preciso juntar regiões mais ricas com regiões mais pobres para conseguir ter esse subsídio cruzado. Esse novo projeto para regionalização do Estado de São Paulo não leva isso em consideração. Quer dizer, criar uma região com os municípios que hoje já são operados pela Sabesp, isso não é uma regionalização. Isso é uma divisão, mas pode ser tudo, mas não pode ser chamado de regionalização. A regionalização deve ser regional e deve levar em conta as bacias hidrográficas. Não necessariamente cada bacia hidrográfica é uma região, mas levar em conta as bacias hidrográficas. Então, não faz sentido uma coisa com essa importância. Nós temos um projeto que acabou de ser apresentado, acabou de ser publicado, e temos até julho para tomar uma decisão que vai afetar toda a população que mora no estado de São Paulo. Então, era isso que eu queria trazer. Eu acho que é importante que a gente discuta, é importante a gente conseguir essa universalização de serviço de saneamento, porque nós estamos falando de saúde pública, nós estamos falando de meio ambiente, mas não é com ilusão que a gente vai resolver o problema. A gente precisa realmente levar em conta que tipo de população não tem o saneamento e como é que a gente vai conseguir gerar o recurso para atender essa população. Obrigado. Nós agradecemos suas palavras, Hugo. É muito importante aí toda a sua fala, inclusive agradecer aí a menção, a citação aí ao passado da APU e na conquista que nós tivemos na Sabesp 95 aí com a sua gestão à frente da secretaria das conquistas, né? Bom, pessoal, ainda está aberto aí os nossos canais de YouTube, Facebook, estão abertos aqui para as perguntas de todos, né? Já chegaram algumas perguntas aqui para o Santoro, para o Amael, agora também para o Rosa, né? Então, gostaria de primeiro, né, fazer uma pergunta que está no nosso chat aqui da nossa live aqui. É uma pergunta ao Santoro, né? O governo do estado
pretende solicitar que o projeto tramite em regime de urgência? Aliás, essa pergunta aqui eu posso responder. O projeto já está em regime de urgência na Assembleia Legislativa, né, com esse objetivo de ser promulgado até 15 de julho. Né? É isso mesmo. Né? Nessa isso. pergunta, até eu faço uma remissão seguinte. Embora o Amael tenha colocado aí da necessidade fosse constituição de regiões metropolitanas ou micro-regiões se fazerem audiências públicas, como esse projeto mexe fundamentalmente aí com a vida dos centenas de municípios, né, do estado de São Paulo, né, dos 649 municípios, estão previstas, por parte do governo do estado, a promoção de algumas audiências públicas para essa discussão? É a tramitação normal da Assembleia, de um projeto de lei, vão ter todas as audiências do projeto de lei. O fórum, o local da discussão será a Assembleia Legislativa. Os deputados que têm as suas bases eleitorais, que têm seus contatos com os prefeitos, eles é que vão estar representando isso. Uhum. Tá. Eu vou fazer uma pergunta aqui ao Amael, né? Porque aqui, né, é uma certa contradição, né? Porque há um certo vazio na legislação, porque a legislação, a 14.026, previu a viabilidade técnica no âmbito financeiro. No entanto, isso não foi regulamentado ainda, né? Isso está num limbo, né, que não sabemos, né, em que momento ele irá se materializar, né, aqui entre nós. Né? Mas, por enquanto, ele está no limbo. Né? E a pergunta, né, se você acha, né, a respeito dessa essa falha, né, em que ela exige a viabilidade técnica, econômica e financeira para os blocos ou unidades regionais de saneamento, porém não existe esse decreto. Né? Então, na verdade, os estados, né, como o caso de São Paulo, estão tomando iniciativa, no sentido de promover as suas regionalizações de saneamento, cada um a seu lado, a seu modo, estão fazendo isso às cegas. É isso mesmo, Mel? Pois é, isso é um grande problema, porque a União colocou esse prazo aos estados e disse que daria diretivas adicionais, né, com base nesses padrões mínimos para regionalização e essa avaliação da viabilidade econômico-financeira. Só que aí está vencendo o prazo e os estados aí estão correndo para fazer essa regionalização e ainda nada dessas diretivas. Isso é um grande problema, porque, de certa forma, deixa subentendido que essa regulamentação vai vir aí para uma posterior atuação da União, né? No caso de falta de atuação dos estados, eventualmente até uma tentativa de se sobrepor a essa atuação dos estados, alegando incapacidade técnica, né, algum erro técnico nessa definição inicial. Então, isso com certeza é um problema e é um fator de insegurança jurídica aí, né? Porque isso deveria sim, antes de ser estabelecido o prazo, ter dado aos estados esses instrumentos para poder otimizar a regionalização. Não só do aspecto econômico-financeiro, diga-se de passagem, sim, mas todos os outros aspectos atinentes a uma regionalização, né? Especificamente no saneamento. Uhum. E até complementando a pergunta, né, o fato, bom, uma outra pergunta também dirigida a você, o fato do Legislativo Municipal, né, ser impedido de referendar a estrutura regional proposta no PL 251, pode ensejar uma ADI, né, por parte de um município ou de um consórcio intermunicipal? Sim, esse é um elemento que pode se tornar um fator de risco, porque é um erro que já vem da legislação federal e provavelmente vai vir reproduzido em vários regimes estaduais, que é essa adesão por parte da mera declaração formal do prefeito. O nosso panorama constitucional prevê outras possibilidades, isso não é uma questão que se permite só uma autorização genérica da União. Então, pode ser que o Estado chegue a fazer isso e pode ser que não venha a dar nenhum problema, mas é plenamente possível que isso represente um risco posterior para
para a consolidação dessas estruturas, né? Porque se o município quiser contestar, esse seria efetivamente um caminho. Uhum. Santor, aqui uma pergunta, né, de origem técnica, dos estudos, né, que foram conduzidos aí pela CIMA, né, se a universalização prevista nas URAIs, né, vamos começar a falar nessa sigla, né, unidades regionalizadas de águas e esgotos, né, ela se insere somente na área urbana ou em toda a área territorial do município? Ou seja, está compreendendo urbano mais rural em cada município, essa universalização pretendida? Por favor, o microfone, Luiz. Nós partimos do que está previsto na lei, no marco legal, onde se fala dos percentuais de região urbana e rural. Nós usamos isso. Mas eu gostaria de voltar num assunto que o Hugo levantou, que eu acho super importante. Como é que nós chegamos nessa divisão que nós fizemos? Nós pensamos, a ideia inicial era pelas bacias hidrográficas. Que conclusão nós chegamos? Algumas bacias, ou grande parte, não seriam viáveis por causa de escala. É importante ver que, quando você coloca no mesmo bloco região da Alto Tietê, São Paulo, e a região metropolitana de São Paulo, junto com o Vale do Ribeira, que é uma região muito complicada e que nós temos um problema. O Vale do Ribeira só se torna viável, a bacia do Ribeira só se torna viável se estiver junto com a bacia, com a região de São Paulo. Qual que é a preocupação nossa? Como nós vamos conseguir essa universalização? Então, nós partimos do pressuposto que a maior parte dos municípios do estado de São Paulo que já são atendidos por Sabesp e que já têm um contrato, e a tradição do estado de São Paulo é manter contratos, nós optamos por deixar todos esses, porque nós temos todas as condições que esses contratos já vigentes e eles têm condições de tornar viável a universalização na maior parte do estado de São Paulo. Então, quando nós pensamos isso, nós pensamos exatamente no subsídio cruzado hoje que nós temos, onde regiões tipo a Grande São Paulo, e nós temos regiões com problemas muito sérios, com dificuldades muito grandes, com IDH muito diferente de outras regiões, por exemplo, Pontal do Paranapanema, por exemplo, Vale do Ribeira. Então, nós levamos isso em consideração e nós fizemos muitas simulações. Infelizmente, como foi bem levantado pelo Amauri, pelo Amael, não tem uma regulamentação precisa. Então, onde nós nos baseamos? Nos números, nos índices do SNIS. E nós tentamos montar, e é essa ideia que nós acabamos fechando nesses quatro, exatamente para ter massa crítica, para ter escala, para poder ser viável um investimento e ter uma tarifa para esses blocos, vai, que não são regiões, seriam blocos, teriam uma tarifa justa, razoável, porque são regiões que têm uma dificuldade muito maior. Nós fizemos muitas simulações e tivemos esse tipo de problema, mas não foi fácil chegar nisso. E não, eu não vou dizer que é a melhor solução, podemos estudar outras, mas essa foi a melhor que nós conseguimos e deu muito trabalho. Deu muito trabalho. Não sei se é a perfeita, mas de todas, tudo que nós tentamos, essa foi a melhor que nós conseguimos fazer. Queria fazer um comentário? Sim, pois não. Claro, pode.
Olha, acho que o exemplo do Vale do Ribeira é um bom exemplo. Quer dizer, o Vale do Ribeira provavelmente vai precisar de um subsídio interregional. Ocorre que o Vale do Ribeira tem água abundante. A região metropolitana de São Paulo falta água. Já tá usando parcialmente a água do Vale do Ribeira e está agora fazendo uma reversão lá do Vale do... São Lourenço. Do Paraíba. Já está usando São Lourenço e está fazendo uma reversão lá do Vale do Paraíba. E Paraíba vale também. Crítico, a gente vê a situação do SEDAI lá no Rio, é ultra crítico. Então, faria todo sentido juntar o Vale do Ribeira com a região metropolitana de São Paulo, que é a galinha dos ovos de ouro da Sabesp. Agora, eu acho que não faz sentido no interior você ter, porque, vamos dizer, os municípios que hoje são operados pela Sabesp é uma fotografia. Essa legislação é para perenizar uma regionalização que vai valer, deveria valer para todos sempre. Então, você partir de uma fotografia e eternizar aquela fotografia, e que aconteceu por os motivos mais diferentes. Então, no interior, você tem municípios, em certas partes do interior, que parte estão numa região, parte estão na outra, mas um município está do lado do outro. Não acho que faça sentido. Eu acho que a tendência é a gente ter cada vez mais sistemas integrados. E eventualmente, até integrar o saneamento, que a gente fala da água e esgoto, com resíduos sólidos. Isso deveria, em algum momento, ter algum tipo de integração. Então, a proximidade das coisas ajuda. Você pegar uma determinada região, que metade dos municípios está numa região, outra metade está na outra, só que está tudo misturado. Eu acho que vai ficar muito complicado de fazer a gestão futura. Então, eu acho que a gente não deveria partir de uma fotografia, a gente deveria partir daquilo que é o ideal e depois acomodar, fazer com que a fotografia se transforme naquilo. Quando a gente faz a gente tem um sonho para o futuro, se a gente ficar pensando muito nas nossas limitações de hoje, não vai em lugar nenhum. A gente tem que pensar qual é o ideal. Aí, estabelecer uma ponte para sair da situação atual e chegar no futuro. Perfeito. Acho que é por aí mesmo. É que nosso objetivo era era conseguir essa universalização. Nada impede que, quando esses contratos, e hoje que estão vigendo, que estão vigentes hoje, se encerrarem, nada impede que essa lei seja revista e seja redistribuída. É que, na realidade, hoje nós precisamos manter, pelo menos, a segurança jurídica destes contratos. Precisamos manter esses contratos andando e sabendo que a Sabesp tem toda a condição de, nesses contratos, chegar no objetivo da universalização. Eu acho que... Você entendeu? Eu acho que mas esse é o foco nosso. O que podia ser feito é o seguinte: você não precisa ter um operador único em cada região. Até porque, eventualmente, do jeito que está redigida a lei federal, você poderia, por exemplo, ter alguém que produza água e o outro que distribui a água. Como a Sabesp fazia em grande parte dos municípios aqui da região metropolitana. Lá no ABC, a Sabesp produzia água e os municípios distribuíam. Agora, alguns desses municípios aderiram à Sabesp. Está vindo para cá. Você poderia ter alguém que fizesse a coleta de esgoto, um operador que fizesse a coleta de esgoto e outro operador que tratasse o esgoto. Até porque, vamos dizer, tanto na distribuição da água como na coleta de esgoto, é o B2C. A produção de água potável pode ser o B2B, e o tratamento de esgoto também pode ser o B2B. Então, se você pegar uma região, você pode ter parte daquela região ser operada pela Sabesp e outra parte por um ou mais operadores. E você pode também dividir o ciclo todo, vamos dizer, da coleta, do tratamento. Pode ir até o reservatório com um operador e do reservatório para frente com outro. E a coleta de esgoto é a mesma coisa. Então, sim, mas é bem, eu acho bem possível. Que o melhor
ia dividir as regiões com uma lógica de recursos hídricos. E depois, naquela região, você pode ter vários operadores, porque a operação pode ser tanto regionalmente como fracionar o saneamento. É, e nesse aspecto, né, até uma questão que é importante, né, que está prevista também na legislação 14.026, que é a gestão de, principalmente a gestão de resíduos sólidos e também a drenagem, né, de certa forma, embora a drenagem seja, de via de regra, muito local, né, exceto em regiões extremamente conurbadas, como temos aqui em São Paulo, Baixada Santista, né, e região de Campinas, mas estão tratadas essas questões aí de resíduos sólidos, né, e drenagem dentro desse projeto de lei, né? Ou ele se atém apenas à água e esgoto e deixa ao léu, né, os resíduos sólidos e drenagem, sem nenhuma perspectiva de regionalização? Acho que a secretaria está tratando de forma independente. Nós temos vários estudos onde a questão do resíduo sólido é independente da questão do água e esgoto. Nós estamos trabalhando com regionalização, sim, através fomentando consórcios municipais. Nós já temos uma série de consórcios já formados ou em formação, já tem os termos de... já tem essa formatação feita, porque o resíduo também é outro item que precisa de um certo volume para se tornar viável economicamente. Então, não necessariamente a mesma região do resíduo sólido vai ser a região da água e esgoto, do saneamento. Então, nós trabalhamos com regionalização diferente, resíduo, saneamento e drenagem. Nós trabalhamos de uma forma separada, não a mesma. Certo, certo. Tem uma série de perguntas chegando aqui, a gente vai tentar sintetizar aqui as perguntas. Mas aí, o que é importante, né, na fala sua, né, essa questão das bacias hidrográficas, né, que, de certa forma, né, os consórcios intermunicipais, eles têm uma certa ligação com as bacias hidrográficas e também as soluções de saneamento, né, como a gente vê em todas essas áreas aqui, né. Então, é algo que fica realmente em aberto, né? Mas aqui a gente tem várias perguntas aqui do Mário Mauro Manzali, da SEMAD de Minas Gerais, né? Do Edson Aparecido da Silva, do Ondas, do Vicente Andreu, de Hortolândia, Arnor Fernandes também, o Newton Dalzotto, também o Marcelo Galdieri, Liliana Quitarrara, aqui da PU, né, também estão mandando suas perguntas. Né. Eu queria fazer uma questão, né, eu acho que isso tem na base até da própria 14.026, né, a respeito dos contratos de programa, se existem essas unidades regionais de água e esgoto, né, os contratos de programa de concessão ou de concessão existentes, eles permanecem vigindo, né, mesmo após a institucionalização e a adesão dos municípios a essa forma de regionalização? Esses contratos é o que nós estamos aguardando também a regulamentação. Quando você pensa nos contratos, os prazos não são os mesmos. Então, quando você pensa nesses contratos, nós estamos aguardando a definição, a regulamentação da lei, da extensão dos prazos desses contratos para acabarem simultaneamente.
Então, nós estamos aguardando também a regulamentação disso. Tem uma dúvida hoje muito grande sobre esses contratos. O novo marco não permite mais esses tipos de contratos, os novos, mas os em andamento é o que nós trabalhamos. Nós temos que manter esses contratos vigentes. Nisso até, muito obrigado aí, é o Amael, né, nessa visão, e até mesmo, né, uma outra pergunta também aqui que eu vou engatar, se os municípios que estão em consórcios públicos, né, eles podem aderir a essa unidade regionalizada, né, ou os consórcios se desfazem, né? Por exemplo, existem consórcios públicos, no caso da região do PCJ, um consórcio público voltado à regulação. Existe uma agência reguladora regional, a ARSAI-PCJ, né? ARES-PCJ, que atua ali, fruto de um consórcio público que definiu. Então, na sua visão, Amael, como ficaria essas questões aí, né? Tanto os consórcios e também dessa obrigatoriedade, foi comentado pelo Luiz Santoro. Sim. Quanto aos contratos, eles vão permanecer vigentes até o seu termo contratual, a não ser que haja alguma modalidade de decisão colegiada que decida pela extinção antecipada. E aí, claro, ressalvados os direitos do rescindido à indenização. Mas aí é importante observar que a lei ela protege, sim, né, o instrumento do contrato. Então, isso é uma coisa que deve ser observada. E é muito importante ter em mente também que, em uma eventualidade de decisão do STF, pode ser derrubada essa vedação ao contrato de programa, já que existe aí uma patente visão de inconstitucionalidade dessa vedação, né, à gestão associada. Quanto aos consórcios, o decreto 10.588, ele inclusive possibilita o reconhecimento dos consórcios como unidades regionais, né? E no caso, isso de água e esgoto, os de resíduos sólidos, inclusive, ele possibilita o próprio consórcio ser considerado a estrutura regionalizada, porque o consórcio em si ele já é uma regionalização, só que aqui, para termos de financiamento da União, a gente tem uma roupagem que a lei dá para, né, essas modalidades. E nos casos dos consórcios de resíduos sólidos, essa roupagem nem sequer é necessária. A própria existência do consórcio já é considerada como regionalização. No caso da água e esgoto, já tem um condicionamento maior. O consórcio não pode abranger região metropolitana e ele não pode prejudicar a viabilidade econômico-financeira da regionalização dos restos do município do estado. Então, na formalização da lei, isso é um aspecto poderia ser considerado, esses consórcios existentes poderiam ser considerados para a regionalização, desde que não incorressem nesses dois casos. O problema efetivo de conflito é mais com as regiões metropolitanas, aglomerações urbanas e micro-regiões, porque ali você tem um exercício conflitante, né, dessa titularidade. Então, os municípios eles teriam a possibilidade de exercer em dois âmbitos diferentes essa função pública de interesse comum de saneamento básico. Isso poderia ser um problema, eventualmente, até porque os municípios que já fazem parte dessas regiões compulsórias já estão regionalizados, eles não teriam necessariamente que aderir a essas estruturas que estão sendo formadas, porque o intuito da União, né, essa força que a União está exercendo de bloquear os recursos federais, não atingiria esses municípios que já estão nessa situação de regionalização e, eventualmente, poderiam ter algum conflito ali em respeito ao exercício da titularidade conjunta, um ponto a ser observado. Uma observação que eu gostaria de fazer é um absurdo esse negócio do governo central criar uma lei que vai se aplicar para o Brasil inteiro. Então, a mesma lei que vai se aplicar para o estado de São Paulo vai se aplicar para Roraima. É uma coisa inacreditável, né? Acho que o pessoal vai para Brasília e esquece a realidade do país. A região norte tem água abundante, não tem problema nenhum de recursos hídricos, não tem
Quer dizer, não, e aí tem uma legislação para saneamento que é a mesma do Estado de São Paulo, que tem enormes problemas a partir da região metropolitana, a bacia de Piracicaba, Capivari e Jundiaí, também uma enorme escassez. Hortolândia, que foi falado quando a Sabesp assumiu, tinha um problema de falta de água assim, brutal, apesar de ter acabado de se separar de Campinas, que é um município rico. Então, e também o seguinte, os consórcios municipais, muitas vezes, precisa ver se, vamos dizer, se a formação do consórcio juntou o município rico com o município pobre, ou juntou um grupo de municípios ricos e excluiu os pobres, porque se não houver subsídio cruzado, não vai ter universalização de saneamento. Não adianta imaginar que a iniciativa privada vai entrar. Eu tenho visto muita gente falando que não, agora resolveu, com a lei nova, vai privatizar, vão acabar com as perdas. Mas a pessoa, quando fala isso, não sabe o que é perda, não sabe aonde acontece a perda. Se falar para eles, uma grande parte da perda é o hidrômetro, que não mede as vazões pequenas, que aí tem que trocar todos os hidrômetros, com o hidrômetro de qualidade melhor. Que é o Japão, para ter perda de um dígito, trocou toda a tubulação por aço inox, as conexões com aço inox. Então, as pessoas falam de perda e não sabem o que estão falando. Então, tem uma legislação federal, que não é, minha cabeça, o Brasil não é nem União, nem Federação. É um governo com províncias. E todas as ordens vêm de cima para baixo, sem levar em conta as diferentes realidades regionais. Não vai resolver. Concordo plenamente. É interessante, porque essa é uma visão importante, né? De que essa lei foi vendida como sendo a solução mágica para todos os problemas de saneamento do país, e a universalização se daria como... né? Um desfile numa passarela, né? Seria muito fácil a partir daí. E parece que não é bem assim, né? A coisa não funciona desse jeito. Né? É mais ou menos assim, a enorme quantidade da população passando fome. Então vamos fazer o seguinte, vamos incentivar a construção de mais restaurantes, porque as pessoas param de pagar fome. É isso mesmo. Quer dizer, então assim, a pessoa passa fome porque não tem onde comer, não tem restaurante, mas não é por falta de dinheiro. Então, essa população que não tem saneamento é a mesma coisa que a população que passa fome. Não adianta você fazer cadeias e cadeias de restaurantes novos, que a população vai continuar com fome e não tem dinheiro para pagar. Perfeito, é uma imagem perfeita, né, que nós temos aí com essa questão do saneamento. E nós vemos aqui também outras questões aqui, né, a respeito aí da opiniões aqui também do Hugo Sérgio Oliveira, né, que fala assim, se os blocos somente fazem sentido se o Estado decide desmontar a empresa regional. Né? Isso só irá ocorrer quando as empresas estaduais não demonstram capacidade de cumprir com as metas contratuais. O caso da Sabesp, que poderá ser regionalizado com efeito de privatização, seriam os municípios que não são operados pela Sabesp. Não é isso? Quer dizer, há uma certa contradição. É feita uma regionalização, essa regionalização abrange todo o Estado, 44 milhões de pessoas, mas nós vemos o seguinte, por exemplo, a regionalização que hoje tem, abrange as áreas metropolitanas, aglomerados urbanos, micro-regiões, atendem cerca de 31, 32 milhões de habitantes. Né? Então, se seguíssemos as regiões metropolitanas, já e agregando micro-regiões, né, como a do Vale do Ribeira, certas regiões metropolitanas, isso já daria um certo equilíbrio. Né? Mas uma opinião aqui, né, que está colocada aqui do Hugo, que essa regionalização, né, teria efeito, né, somente para aqueles municípios não operados pela Sabesp, no sentido de uma privatização em bloco desses municípios. Coloco a pergunta aí. Amael, pode responder? Claro. Então, exatamente, esses blocos, né, essas unidades que estão sendo propostas, elas podem ter um duplo condão.
pode ser de uma prestação unificada, concedida, ou seja, a gente faz um colegiado e o colegiado que tem uma participação forte do Estado, né, no caso das regiões compulsórias, pode decidir por fazer essa prestação unificada e conceder o serviço. Essa é uma possibilidade. Ou essas modalidades, né, que vão ser formadas para a estruturação, elas decidem continuar a prestação do serviço da forma como é realizada atualmente. Claro, com algumas condicionantes. Um bom exemplo é a lei que foi colocada em consulta pública para o Ceará, da regionalização, em que tem um condicionamento dos municípios que desejam proceder individualmente aos contratos de concessão, e eles colocam, inclusive, a possibilidade de contrato de programa na eventualidade, né, da declaração de incondicionalidade desse aspecto da lei federal. Então, existe esse condicionamento da atuação individual à aprovação colegiada, enquanto também existe a possibilidade da decisão colegiada a respeito do todo para a possibilidade de concessão. Mas não necessariamente isso implica na privatização. Claro que essa foi a ideia por trás, né, da legislação federal, tanto que eles falam em prestação regionalizada. Eles pensaram em acabar com os contratos de programa e fazer uma prestação privada regionalizada. Esse é um modelo que foi envisionado, mas as estruturas que são pensadas constitucionalmente, né, isso que a gente tem, essas possibilidades de coordenação interfederativa e cooperação interfederativa, esse não é o uso planejado para elas. Elas são muito mais amplas, elas são muito mais complexas e elas são muito mais aderentes aos interesses dos municípios que exercem sua titularidade delas. Então, de forma nenhuma, é um caminho de via única. Hugo, por favor, posso um comentário? Vou fazer uma colocação que, assim, essa questão da operação estatal, operação privada, eu acho que a gente ignora o que acontece em países que já estão mais na nossa frente. Então, por exemplo, lá na França, fala, não, lá na França você vai em Paris, a operação é toda privada, é verdade. E as instalações são todas públicas. O investimento todo que foi feito é público, só tem um operador privado. Nos Estados Unidos, que é o berço do setor privado, a imensa maioria das instalações de saneamento, as instalações são públicas e tem um operador que opera, o operador privado que opera. Não foi o operador que fez o investimento. Então, essa coisa da privatização como solução é uma coisa complicada, porque onde você tem bom serviço de saneamento do mundo, o investimento foi público e saiu do orçamento. O Brasil quer resolver o problema da população pobre que não tem saneamento sem mexer no seu orçamento, sem destinar. Por quê? Porque obra enterrada não dá voto. Então, ninguém se mexe para pegar, destinar uma parte do recurso do orçamento para fazer obra de saneamento. Ninguém, nem dos níveis de governo. Eu acho que essa colocação é clara, né, a respeito da sua colocação, totalmente manifesto meu apoio pessoal a essa colocação. Mas eu gostaria até pedir o seu comentário, quer dizer, vamos imaginar que, num momento, você volte à Sabesp, volte ao comando aqui da Sabesp. Não estou fazendo uma especulação, mesmo assim, absolutamente fora de propósito, né? Mas se a Sabesp, no futuro, assinar um contrato de programa com um desses municípios que estão fora, vamos dizer, do bloco 1, teria necessidade de fazer uma nova lei ou alterar essa lei que está destinando aí a... Ou seja, a Sabesp assume, por exemplo, Ribeirão Preto, né? Teria que modificar a lei nesse sentido? O que você acha, nesse sentido? Como gestor, o que você faria como gestor? É um absurdo. A regionalização... Porque essas coisas... Aqui na região metropolitana você tem um sistema integrado, pelo menos a produção de água você tem que ter alguém responsável por isso. Mas quando você sai para outras regiões, é perfeitamente possível que essa Sabesp perca algumas concessões e ganhe outras. E esse desenho das regiões devia ser permanente. Nós fizemos, inclusive, uma tentativa lá nos anos 90, na segunda metade dos anos 90,
de criar regiões do Estado de São Paulo e que todos os serviços públicos levassem em conta aquela base. Mas foi impossível, porque segurança tinha um conceito, a saúde tinha outro conceito, cada área tinha um conceito. Mas eu acho que seria perfeitamente possível a gente pensar uma gestão regional para todas as coisas. Vamos dizer, se você pensar que a Espanha é do tamanho do Estado de São Paulo, a gente fala, não, a Espanha é um país, não, mas é do tamanho do Estado de São Paulo, é a mesma população e a área não é muito diferente. Você tem lá a Catalunha, você tem o País Basco, e lá eles têm uma gestão, as políticas públicas são todas as feitas por região. Você não tem cada município fazendo a sua própria política, resolvendo, e lá tem problema de escassez de água. Ali na Catalunha, na região de Valência, tem uma enorme escassez de água, e eles têm um sistema de gestão de água, tem o Tribunal das Águas, que existe lá há muitos séculos, e que decide sobre a repartição da água dentro da região lá de Valência. Então, acho que não seria demais a gente pensar em regiões onde você tivesse políticas públicas, de todos os tipos de políticas, para aquela região. Mas eu acho que aqui é difícil. Bem, eu creio que de forma... Pois não? Porque lá, as regiões lá têm características, tem tradições, até a língua é diferente... E aqui não, então, a gente não tem essa tradição regional. Algumas regiões, vamos dizer, tem mais essa cultura regional, o Vale do Paraíba, tem o Vale do Ribeiro, são bem definidos. E tem até aquela piada, né? O catalão não é espanhol, né? É. Bom, eles são separatistas, os catalão e o vasco querem separar. Bem, lá é uma união. Lá é uma união mesmo, é uma união de povos diferentes, com culturas diferentes. São Paulo tentou em 32. Imagina se na Espanha o governo espanhol resolve que vai regionalizar o saneamento e dá lá para a Catalunha um prazo para a Catalunha resolver. E se a Catalunha não fizer isso, aí o governo espanhol vai lá e faz da Catalunha. Vira Brasil. Meio difícil. Vai fazer isso no País Basco. Sem chance. É isso mesmo. Então, eu acho que foi. A Inglaterra fazer na Irlanda, na Escócia. Bem, nós estamos aqui já 18h45, quase, né? Então já estamos passando um pouco do nosso horário. Eu gostaria de passar vocês aí para. Nós praticamente esgotamos aqui as perguntas, né? De forma geral, a conversa foi muito boa, e é bom que surgiu o debate entre nós aqui, né? Entre Amael, Santoro, Hugo, fizemos esse debate entre nós, muito importante aqui, eu acho que traz uma contribuição fundamental aqui para o saneamento do Estado de São Paulo. Eu queria passar a palavra a cada um de vocês para fazer seus palavras finais aqui na nossa live de hoje, no nosso seminário de hoje. Eu queria fazer uma provocação até, Santoro. Vamos fazer audiências públicas para discutir esse projeto de lei? Vamos propor isso para a Assembleia e fazer audiências públicas, talvez até mesmo regionalizadas, algumas, para fazer uma discussão ampla junto, por exemplo, com os municípios, né, que certamente serão, e a população, aí, as entidades que representa a população. Por isso é que isso está sendo aprovado através de um projeto de lei, né? E a Assembleia é o fórum onde vai estar sendo feitas as audiências e a discussão. Eu acho que isso foi uma proposta que o governo fez, e acho que nós temos que escutar a sociedade. Muito bem. Bem, entendi como sim. Não há conta negativo da parte do Estado de fazer essa coisa. Nós só temos um problema de prazo, né? É meio apertado. Por isso que a Assembleia
é o grande fórum, né, de debate. Nós temos os deputados que têm suas bases, que têm seus municípios, suas bases, e eu acho que é isso que é o que nós vamos abrir essa discussão. Só que lembrando que nós temos um prazo apertado. Isso é muito importante. Perfeito. Bem, vou passar a cada um aí para fazer sua manifestação final, né? Palavra franqueada aí. Acho que na mesma ordem que nós fizemos aqui, Amael, por favor. Bom, obrigado novamente. Realmente é um prazer poder debater esse tema, porque ele tem sido muito desafiador por conta desse marco legal, né? Se pode se chamar de marco legal, que traz diversas confusões, né, aos entes federados. Ele não traz diretrizes, ele traz problemas, né, ele traz muitos desafios mesmo à continuidade dos serviços, uma verdadeira confusão, e está sendo um desafio conjunto. Eu acho que isso é uma construção que a gente faz, uma tentativa de fazer um mais democrático, que tenha a possibilidade de dar mais universalização, sempre com muita ponderação, né, e sempre de forma muito crítica a essas coisas que são colocadas como grandes verdades salvadoras da pátria, ainda que por meio de legislação federal. Então, eu agradeço muito pela oportunidade do debate, fico muito feliz de poder ter compartilhado esse espaço aqui com vocês. Nós é que agradecemos aí, Amael, com a sua presença, Amael Nottini, né, coordenador de assuntos jurídicos do ONDES, Observatório Nacional de Ressaca e Saneamento. Aliás, Amael, eu esqueci de perguntar, a sua apresentação poderia ser disponibilizada para que nós colocássemos no nosso site, né, ilustrar? É possível? Claro, com certeza. Perfeito. Sim. Perfeito, obrigado, Amael. Também faço a mesma solicitação, Santoro, se é possível a sua apresentação ser disponibilizada na APU. E, por favor, faça uso da sua palavra aqui. Mais uma vez, quero agradecer o convite, a oportunidade de estar aqui conversando sobre esse assunto. É um assunto, como foi muito bem levantado pelos demais membros, é muito difícil você enquadrar uma lei para o Brasil inteiro, com realidades diferentes, com condições diferentes, já que nós temos, como bem disse o Hugo, nós temos tamanho da Espanha, temos população semelhante à, né, da Espanha, e nós temos uma dificuldade muito grande dentro do Estado de São Paulo. O Estado de São Paulo também são várias regiões, cada uma com característica, cada uma com uma necessidade. E nós estamos trabalhando com este marco, trabalhando nessa lei, sempre com o intuito de o nosso objetivo final é a universalização. Então, eu acho que nós sempre temos que estar discutindo, pensando na universalização e, como bem disse, sem subsídio cruzado, não existe essa possibilidade. Nós não temos recursos. O volume necessário de investimento é muito grande. Então, é uma equação difícil, não é uma equação fácil. São muitas variáveis. E nós temos que pensar que, independente de ser alcançada essa universalização, os investimentos vão ser constantes. Mesmo depois que nós conseguimos a universalização, nós vamos ter que ter grandes investimentos para manter essa rede, manter esse sistema de tanto captação, de adução, de tratamento. Então, e isso é muito importante. Então, nós temos que tentar viabilizar de forma que essa operação seja perene. É difícil, nós estamos aqui escutando muita gente, escutando as pessoas, escutando os players
Eu acho que isso é importante. E continuamos sempre abertos à discussão e vamos estar sempre conversando. É isso que eu gostaria de deixar como mensagem. Muito bem. Obrigado, Luiz Santoro, secretário executivo da Secretaria de Infraestrutura Independente de São Paulo, SIM. Obrigado aí por suas palavras. E agradecemos aí a disponibilização da sua apresentação para a APM. Passo agora para o Hugo Marques da Rosa, né, também fazer suas palavras finais. Olha, em primeiro lugar, muito obrigado pelo convite. É um tema apaixonante e é sempre bom a gente falar sobre isso. Eu estava já muito enferrujado, faz tempo que eu não falo sobre saneamento, mas eu acho que é um tema que precisa realmente ser tratado. Acho que é inaceitável a gente ter esse percentual da nossa população que não tem acesso ao saneamento. Uma das coisas que a gente conseguiu aqui no Brasil foi uma redução muito grande da mortalidade infantil, e isso foi muito mais por conta da melhoria do saneamento do que de qualquer outra coisa. Claro que a assistência médica melhorou, todo o trabalho pré-natal, a medicina melhorou, mas o principal fator que levou à redução da mortalidade infantil no Brasil foi a ampliação do saneamento. Então, é fundamental, não dá para imaginar um país civilizado com 30% da população sem saneamento. Só que as soluções não são fáceis. Então, tem que continuar discutindo e pensando longe, porque também nada vai acontecer muito depressa. Perfeito, é isso mesmo. Perseverar, manter esse caminho adiante. Obrigado, Hugo. Secretário de Saneamento e Recursos Hídricos, né, presidente da Metro Engenharia, também abrilhantou aqui nesse nosso debate. Todos vocês aqui contribuíram bastante. E agradecemos muito aqui a todos aqueles que nos assistiram, tanto no Facebook quanto no YouTube, aqueles que se manifestaram. Né, algumas das manifestações foram colocadas aqui pelo nosso operador aqui da live, o Edmilson Barbosa. Obrigado, Edmilson, também pela atuação. Agradeço também a nossa assessoria de comunicação, em nome da Ana Paula Rogers, também pela divulgação do nosso evento. Né? Lembrando a vocês que esse vídeo está disponível e estará disponível neste canal, no site da APU, após só seu encerramento, e que no próximo dia 29 nós teremos uma outra sessão deste seminário, em que será discutido a regionalização do saneamento nacional, também às 17h às 18h30, e presenças já confirmadas de Abelardo de Oliveira Filho, ex-secretário nacional de saneamento, Alceu Guedes Bittencourt, presidente da ABS Nacional, e Pedro Duarte, é analista técnico em saneamento da Confederação Nacional dos Municípios. Então, três visões bastante diferentes a respeito da regionalização para o Brasil e que também pode apoiar a discussão aqui no Estado de São Paulo do nosso projeto de lei agora na Assembleia Legislativa. É um outro campo de discussão. E você, que quer se tornar associado à APU, já passou várias vezes aí no nosso banner, associe-se por meio do apu.com.br, né, e será um prazer tê-los conosco e participando nas próximas iniciativas da nossa entidade. Agradecer de coração, forte, um abraço muito forte a Maior Muti, Luiz Santoro, Hugo Rosa, pela presença aqui de vocês e brilhante exposição de todos vocês. O debate foi conduzido em alto nível, com muito respeito, muita ideia muito boa que foi colocada aqui. Tenho certeza que será uma referência, né, para toda essa discussão daqui para diante. Vocês trouxeram muita contribuição. Agradeço muito de coração, um fortíssimo abraço a todos vocês e abraço a todos vocês que estão aí na nossa telinha, tá? Até a próxima, até quinta-feira.